Uma pessoa morreu e quatro ficaram feridas depois que o carro, que uma delas estava, caiu em uma ribanceira de 20 metros na BR-040, em Contagem, na região metropolitana. O resgate foi difícil. Os bombeiros contaram com o apoio da Polícia Militar e do SAMU. Uma passageira morreu e um homem de 55 anos foi levado em estado grave para o Hospital João 23. As outras três vítimas não se feriram gravemente.